Ó, meu Deus, como cai. Agora já é fogueira lá. Poderoso lá. Fogo! Fogo interior! Olha que cabelo que ficou ligado. Será que você vai pegar fogo? Vamos fazer um teste. Nossa! É um pedaço de bacon, gente, calma aí. Então vai. Deixa eu encontrar aqui. Encontrar um leitão. Nossa, a saída do Nossa! Tá bacalhando, tá? Não, não nada. Você vai pro Túlio. Se é pra queimar? Não, é isso aí.